Olá, tudo bem com você? Seja bem-vindo. Hoje eu vou falar sobre um tema muito importante que aflige muitas pessoas, a fibromialgia, com enfoque da medicina tradicional chinesa. Preparei o um material e vou apresentar agora para você. O que é fibromialgia? A síndrome da fibromialgia é uma síndrome clínica que se manifesta com dor no corpo todo, principalmente na musculatura. Junto com a dor, a fibromialgia cursa com sintomas como fadiga, distúrbios do sono, alterações da memória, ansiedade, depressão e alterações intestinais. Ela acomete 400 milhões de pessoas no mundo, sendo que 7 milhões de pessoas são acometidas no Brasil. E de cada 10 pacientes, 9 são mulheres. Esses 400 milhões de pessoas, se não buscarem a causa do problema e a ajuda de outros tratamentos, estarão fadadas a tomar medicamentos com sérios efeitos colaterais para o resto da vida. É isso que eu recebo no meu consultório, pacientes aí há anos tomando um monte de medicamento, com uma série de efeitos colaterais e com baixíssimo índice de melhora. Então, na visão da medicina tradicional chinesa, ela enfoca o espaço entre a pele e o músculo. Então, aqui, ó, nessa foto, essa região seria a pele, em verde seria um músculo, e essa região no meio, que é o equivalente à nossa derme, é onde ocorre a maior manifestação da fibromialgia é nesse espaço aqui, ó, entre a pele e o músculo. Eu abordo esse tema e o estudo desse local, que fica entre a pele e o músculo do nosso corpo todo, com os meus alunos. Então, eu foco muito essa questão, porque eliminando principalmente a umidade que se acumula nessa região, ela é um dos fatores aí que causam toda a sintomatologia da fibromialgia, que é uma dor em vários pontos do corpo, ou uma dor generalizada juntamente com fadiga. Então, ela acontece nesse espaço aqui, que chama couli. E na fibromialgia, como eu já disse, esse espaço ele acumula umidade, que causa dor muscular, sensação de peso nos membros e fadiga. Essa umidade pode também se assentar na cabeça, causando dores tipo surda, que é uma dor característica da fibromialgia. Ela não é nem muito forte, nem muito fraca, uma dor que incomoda muito a pessoa. E nós temos sintomas relacionados a alguns padrões, algumas síndromes estudadas pela medicina chinesa que explica a sintomatologia e também explica a causa da fibromialgia. Então, temos padrões relacionados com os sintomas. O primeiro deles é a umidade, a estagnação do qi, que é a energia do corpo, fica estagnado, não movimenta adequadamente, isso causa dor. A estase de Xue, a estase do sangue também, o sangue, ele diminui a velocidade, e diminuindo essa velocidade, chega menos nutriente para os tecidos, menos oxigênio, os músculos são menos lubrificados, vamos dizer assim, e isso vai causar uma dor. E a causa da fibromialgia, na visão da medicina tradicional chinesa, ela tem aí uma decorrência de deficiência de qi, que é energia, e deficiência de xue, que é o sangue. Então eu vou abordar mais para frente como tratar a raiz da fibromialgia. E eu abordo esse tema nos meus atendimentos online com os pacientes, fazendo tratamento ou uma consulta online, eu consigo chegar, mesmo à distância,
O paciente vai preencher um questionário onde eu vou fazer uma anamnese, depois ele vai mandar foto da língua para eu analisar e eu vou chegar num diagnóstico preciso de cada paciente, se ele está apresentando umidade, se está apresentando estagnação de Ti, se ele tem estase de Chouette e também se ele apresenta deficiência de Ti e do Chouette. E daí dá para nós tratarmos tanto o sintoma quanto a causa. E o paciente apresenta uma recuperação da saúde, recuperação do seu bem-estar e uma remissão da dor e recuperação aí da qualidade de vida. Então, temos como fazer o tratamento desses pacientes até à distância com excelentes resultados. A etiologia da fibromialgia, o que que é etiologia? Como ela ocorre, quais são as causas, fatores que podem contribuir com o aparecimento da fibromialgia? Os principais são a invasão da umidade, do vento e do frio. O que que é isso? Uma pessoa que ela fica muito exposta à umidade, vou dar um exemplo, uma pessoa que trabalha num frigorífico dentro de uma câmara fria, ela vai ter uma chance, uma probabilidade muito maior de desenvolver fibromialgia, porque essa umidade, ela tendo contato todo dia, ela vai se transformar num fator patogênico e essa umidade ela vai interiorizar e vai se acumular naquele espaço que eu falei anteriormente, entre a pele e o músculo, trazendo aí os sintomas da fibromialgia, que um deles é a dor generalizada. O vento, idem, se a pessoa estiver exposta muito ao vento, ele pode se tornar um fator patogênico, pode interiorizar, e o frio também. Se a pessoa estiver em países mais frios, ou a pessoa que se expõe muito ao frio, também tem uma chance muito maior de desenvolver fibromialgia. A outra questão é a tensão emocional. Na maioria dos pacientes que nós tratamos, sempre tem uma questão emocional ou uma tensão emocional envolvida aí no processo, ou até na piora da dor. O paciente melhora e depois, quando ele sofre um trauma emocional, alguma situação que ele não consegue resolver, a dor volta até com uma intensidade muito grande. A dieta irregular também interfere muito, principalmente afetando o baço pâncreas. Se o baço pâncreas produzir umidade devido à alimentação irregular, essa umidade vai se acumular naquele espaço, no couli, entre a pele e o músculo, e vai causar dor. Então, olha a importância da alimentação também. E o trabalho físico excessivo. Por que o trabalho físico excessivo? Porque ele vai depauperar, ele vai roubar energia Ti, ele vai gastar energia Ti e vai gastar energia do sangue, que são as duas causas, são as duas raízes aí do problema da fibromialgia, que é a deficiência do Ti, que é a energia, e a deficiência do sangue. Agora eu vou passar dois tratamentos importantíssimos, que são os tratamentos da causa, da raiz, que a gente fala na medicina chinesa, da fibromialgia. A primeira delas, como eu já disse, é a deficiência de Ti, que é a energia, principalmente do baço pâncreas, tá? Quais são as queixas desse paciente que está com deficiência de energia do baço pâncreas? Um cansaço extremo, ele pode apresentar a síndrome do intestino irritável, distensão abdominal, má digestão, as fezes mais amolecidas e pouco apetite. Esse padrão de deficiência do Qi ou Yang do baço, ele pode se mostrar evidente na língua. Como assim na língua? A língua ela vai ficar mais inchada, com edema, principalmente nas laterais. Ela vai apresentar mais umidade, que é essa burra mais grossa e um excesso de saliva. Isso é uma umidade interna que a gente fala em medicina chinesa, um edema nas laterais da língua, como da língua toda. Isso é um sinal de deficiência de Qi ou de Yang do baço pâncreas. E essa outra língua, que é uma língua dentada ou denteada, que tem as marcas de dentes, é outro sinal característico da deficiência de Qi e de Yang do baço. Então, nós temos que tratar a raiz do problema para a pessoa melhorar da sintomatologia. Só anti-inflamatório
e antidepressivo só vai agir mascarando por um tempo e possivelmente depois virar tudo à tona novamente, porque não foi tratada a causa do problema. Aqui nós estamos indo na causa do problema. E como nós tratamos a deficiência do Ti, do baço, principalmente? Com duas fórmulas patenteadas chinesas. A primeira é o Buzhong Yi Gitang. Qual que é a ação dele? Ele eleva o Yang, fortalece o baço, beneficia o Qi e harmoniza o Yin. Então, as indicações: deficiência do Qi do baço, do estômago, deficiência de Yang do baço, indicada nos casos de inapetência, onde a pessoa não tem fome, astenia, né, que é um cansaço exagerado, uma falta de vontade mesmo de fazer as coisas, um emagrecimento, atrofias musculares e esgotamento físico. Qual que é a posologia usual, normal aí para uma pessoa que não seja muito idosa, vamos dizer assim? Seriam duas cápsulas, 3 vezes ao dia, duas de manhã, duas no meio do dia e duas no final do dia. Por uns 60 dias vai melhorar bastante aí o Ti do baço pâncreas. Evidentemente, o paciente precisa restringir na alimentação alguns alimentos. Quais são esses alimentos? Leite e derivados e alimentos muito cru, comer muita coisa cru somente, sem comer nada refogado. Isso prejudica o baço, o pâncreas, então tem que colocar alguns alimentos também refogados, tomar chá aquecido de vez em quando, usar gengibre, canela, manjericão, pimentas, coentro, canela, tofu, amendoim, cenoura, tudo isso ajuda aí a tonificar a energia do baço também. E a outra fórmula patenteada chinesa, que aí aumenta o qi geral, vamos dizer assim, da pessoa, é o Huan Qi, é o astragalus. Ele tonifica o baço e beneficia o Qi. O estômago, ele estabiliza a superfície, seda e sudorese quando a pessoa tem. Ele nutre o Qi de defesa do organismo. Então, ele é um tônico excepcional para o Qi geral da pessoa. E a outra raiz ou causa da fibromialgia é a deficiência do Xue. Deficiência do Xue geral, que é sangue, ou do sangue do fígado. São mais frequentes nas mulheres, tá? E as queixas principais: menstruações escassas, visão turva, tontura, formigamento dos membros, que é a parestesia, cabelo seco e língua pálida. Vai visualizar nos seus pacientes com deficiência de sangue geral, ou do coração, ou do fígado, uma língua muito mais pálida. A língua toda pálida, que é esse caso, ou a língua pálida nas laterais. Isso evidencia deficiência de sangue do fígado ou uma deficiência do sangue geral. Se você não tratar dessa deficiência, o paciente ele não vai melhorar a longo prazo. Precisa tratar a raiz, que é a deficiência, uma das raízes é a deficiência do sangue. E como que nós tratamos? Temos quatro fórmulas, eu vou falar de uma delas, que é o Giptang. Ele nutre o coração e o Qi, acalma a mente, restabelece a energia vital, tonifica o baço, tonifica e adstringe o sangue. A indicação dele é deficiência do sangue do coração, do baço, deficiências do Qi, do Xue, que é o sangue, e é indicada nas síndromes hemorrágicas e desgaste mental. Eu apresentei para vocês o que é a fibromialgia com enfoque da medicina chinesa, quais são as suas causas, sua etiologia, a raiz ou causa, né, do problema, e dei duas estratégias terapêuticas para corrigir a causa da fibromialgia. Se você utilizar esses recursos, o seu paciente vai ter um excelente resultado. Fico por aqui. Se gostou do vídeo, dê o seu joinha, deixa aí o seu comentário para outros vídeos que eu possa fazer para você e aguardo vocês no próximo vídeo. Até mais.